Oi, meus amores! No vídeo de hoje trago uma marca, uma make com ninguém mais, ninguém menos que Ruby Kisses. E digo mais, vou trazer uma inspiração de maquiagem pro ano novo que vai ficar babadeira. Se você já gostou do título desse vídeo, se você gosta de produtos nacionais e você não tá inscrito ainda no canal, já se inscreve agora. E não deixa de curtir esse conteúdo também. Ativa o sininho de notificações pra vocês saberem em primeira mão toda vez que eu postar um conteúdo novo. Isso me ajuda muito porque o YouTube entrega o meu vídeo pra mais pessoas. Pra quem não sabe, Ruby Kisses é uma marca... Eu falo que ela é nacional, mas não é nacional. Digamos que é uma marca acessível. É uma marca do grupo Kiss New York, que pra quem não sabe é aquela marca dos cílios, dessa aqui, ó. Tem cola de cílios também, enfim. E essa marca Kiss New York é uma marca importada, né? Só que eles fizeram uma marca que chama Ruby Kisses, enfim, e tem um valor muito acessível aqui no Brasil. E aí eles me mandaram uma caixa recheada com muitas coisas, muitas paletas, muitos cílios, muito tudo. E aí hoje eu vou criar um look aqui com vocês. Eu vou fazer uma maquiagem completíssima só usando os produtos de Ruby Kisses. Eu vou fazer a preparação de pele. Vou começar com esse hidratante. Eles chamam de primer facial, mas é um hidratante, né? O pré-make. Nossa, ele é meio siliconado. Que engraçado. O primer hidratante restaura o equilíbrio da pele. Contém vitamina E, o que protege a pele contra radicais livres. Que legal. Nossa, ele parece realmente um blur, não sei. Nossa, que textura diferente. Muito diferente. Você passa, a pele já absorve. Fica blur mesmo. Que loucura. Ele é como se fosse um primer mesmo. Vou passar aqui na testa também, no nariz. Vou aplicar agora o primer minimizador de poros. Retoque nunca mais. Eu sempre quis testar esse produto. O Lui tá demais hoje. Enfim, eu sempre quis testar esse produto, inclusive essa linha, Retoque Nunca Mais, eu sempre quis testar todos os produtos, na verdade. E eu vou aplicar só onde eu tenho poros dilatados, que é mais nessa região aqui, ó. O primer, gente, ele não precisa ficar sendo aplicado em lugares que a gente não tem poros. Então eu aplico aqui na testa, apliquei aqui, ó, no nariz um pouquinho também. Agora eu vou fazer a pele, e eu vou fazer a pele com os corretivos Under Eye Corrector. Eu peguei alguns tons aqui, inclusive eu peguei um tom pra fazer o contorno, mas eu vou fazer o rosto todo. Eu acho que tem uma cobertura legal, tem um acabamento um pouco mais sequinho, então eu acho que vai ficar bem bom isso aqui. Eu vou usar os tons 25, que geralmente é o que eu uso na olheira. Vou usar tom 30, que eu acho que vai dar bem legal o tom da minha pele. E vou usar o tom 34 para fazer o contorno. Bom, vou pegar o tom 34 então para fazer o contorno. Ele não é tão escuro, mas tudo bem, depois a gente passa um pouquinho mais do contorno em pó. Aí eu vou pegar o 30 para passar no restante do rosto. Eu vou pegar o 25 para fazer a iluminação. Agora eu venho com o pincel da Belis e espalho tudo. Gente, eu gostei disso aqui, hein? Gostei disso aqui que a gente aprontou. Olha como fica lindo. Fica super natural. E a cobertura nem se fala, né? Vou selar essa região aqui pra não ficar acumulando corretivo nas linhas. Esse pozinho aqui é o translúcido. Deixa eu ver se ele tem cor. Ele é a cor 10. É o Under Eye Powder. Ele é muito fino mesmo. E ele vem com uma esponja... Ele vem com uma esponjinha, gente. Olha que graça. Que bonitinho. Ó, ele é bem fininho. Olha, ele até some. Tiro o excesso de produto aqui. Eu sempre gosto de aplicar com o pincel. Olha só, ele até some, gente, de tão fino. Esse pincel é o 11 da Ariana. Olha lá por cima. E sempre depositando, nunca arrastando o produto, tá? Vou fazer o contorno com essa paletinha aqui. Ela tem um tom mais escuro também, mas o tom que eu tô usando é a Light Medium. E eu vou usar esse tom mais escuro, porque eu tô bem bronzeada. Na verdade, eu vou misturar
esse com esse. Vou misturar esses dois tons. Esse pincel aqui é um pincel que eu comprei há muito tempo atrás na... Eu não sei se era na Shein ou se no AliExpress. Não sei, faz muito tempo que eu comprei. Acho que foi na Shein mesmo. Tô usando esse tom aqui que eu achei que ficou incrível o contorno. Ficou um pouquinho mais quente, mas tudo bem. E eu vou usar esse tom aqui, ó, pra fazer o contorno do nariz, porque ele é bem mais acinzentado, ó. Olha como ficou bonito isso aqui. Ficou bem natural. E eu já dou uma entradinha aqui, ó, na entrada do olho, pra ficar essa marcação. Tem vezes que eu não gosto de fazer, tem vezes que eu gosto, depende do mood. Paleta Bare Blusher, que vem um iluminador e três tons de blush. Já passei aqui desse lado e olha a potência desse iluminador. Ele não tem partícula de brilho. O único ponto negativo dele é que ele é bem claro. Eu não sei se tem outras cores, tá? Pode ser que tenha. É que eles me mandaram só essa. E essa aqui, esse é o único tom do iluminador. Então eu achei que ficou um pouquinho claro. Mas fica bonito. Depois que a gente passa o blush, ele não fica tão claro assim. Agora eu vou pegar esse tom aqui de blush, que é um rosado mais queimado. Tiro bastante o excesso. Ó, tá vendo? Quando eu aplico mais em cima do iluminador, ele dá uma disfarçada. Inclusive, fica lindo, hein? Amei. Já estou aqui com o olho pronto. Vou fazer esse olho aqui juntinho de vocês. E pros olhos, eu usei essa paleta aqui, ó, da Ruby Kisses. Lindíssima, super pigmentada. Bom, eu amei esse olho. E foi super prático, fácil. Eu vou mostrar aqui pra vocês como eu fiz. Ó, eu comecei com esse tom aqui, que é um pouquinho mais quente. Pincel da Levande Gama 06. Eu começo depositando só aqui no cantinho externo do olho. E aí, com o restinho de produto, ó, eu venho trazendo um pouquinho pro começo do olho. Agora, com esse tom mais escuro, eu pego um pincel menor. Esse aqui é da Ico, 80017. E eu vou ficar só aqui no cantinho externo, bem no finalzinho. Não vou subir muito com ele. Quero fazer um esfumadinho bem contido aqui, ó. Volto com o primeiro pincel para esfumar as bordinhas. E aí eu arrasto um pouquinho pro finalzinho da sobrancelha. Sempre com a mão bem levinha. Fica aquele efeito alongado que a gente gosta. Agora eu vou fazer uma misturinha desse tom e desse aqui e aplicar na pálpebra. A potência dessa sombra não é mole, não. Olha que coisa mais linda. Agora venho com o lápis na cor chocolate. É dessa linha Intense Eyeliner. E eu vou aplicar em toda a linha d'água. Ele é quase preto, gente. Ele é bem escuro mesmo. E aplico também na raiz do cílio superior. Vou pegar um pincel fininho, esse aqui é da Seven Colors, SC621, e vou esfumar esse lápis, que é maravilhoso, por sinal. Ele é um marrom mais frio. Agora eu vou selar esse lápis com o tom mais escuro, e aí eu já faço a união aqui, ó, do esfumado de baixo com o de cima. Pego o tom mais claro, que foi o primeiro que a gente esfumou, e vou dar uma esfumada geral aqui, ó, pra não ficar tão escuro. Cílios postiço vai ser esse aqui, nessa referência. Ele é da Kiss New York, é dessa caixinha aqui, ó. Eu achei que ele ficou bem natural, gostei bastante do efeito. Pra dar um acabamento mais bonito, eu venho com essa máscara aqui. Essa é a Volume and Define, que é volume e definição. Eu achei que ela traz mais definição do que volume. Eu gostei muito do aplicador dela, é bem pequenininho. E eu achei bem fácil aplicar nos cílios inferiores. Passo também nos cílios superiores, pra juntar os cílios postiço com o natural. E às vezes tirar aquelas sujeirinhas de make que ficam, sabe? Pro
pros lábios, eu vou usar esse balm que chama Look Up. Ó, ele é bem marronzinho e ele tem tipo um hidratante, sabe? Esse branquinho no meio. Ele é bem, bem, bem hidratante. Ele tem fator também FPS 10. Olha, bem hidratante. Eu achei a cor dele tão linda. Adorei. Agora, com o lápis labial na cor Gingerbread, que vocês sabem que é um lápis labial que eu sou apaixonada, pra fazer aquele efeito de lábio gringo, sabe? Quando tem o contorno mais escuro e o meio um pouco mais claro. Que lábio lindo. Amei. E aí, amores, o que vocês acharam dessa make inspiração usando só produtos da Ruby Kisses? Eu achei que ficou lindíssima. Inclusive, usar o corretivo como base foi, ó, maravilhoso. Espero muito que vocês tenham gostado. Triste que esse final de ano tá chegando, mas feliz pra começar um ano novo, cheio de energia positiva, cheio de pensamentos positivos. Espero que vocês usem essa inspiração, porque eu amei. Um beijo e até o próximo vídeo.